Bom dia. Testando o som. Samila, me dá um retorno. O som tá bom? Claro. Som. Som tá bom? Testando o som. Gente, todos me ouvem? Tá bom? A qualidade do som? Ok. Obrigado. Gente, então, né, mais um bom dia. Meu nome é Geber, né? Nesse momento eu estou na assessoria ali no Senfop. E, né, nós estamos aqui para mais uma formação. E já deixo aí disponível, né, para quem tiver mais alguma dificuldade relacionada ao uso dos Chromebooks, né, pode estar agendando aí com o seu coordenador, né, para você sair da escola, você vai ter que agendar isso mesmo. Pode estar agendando com o seu coordenador, né, uma visita ali conosco para poder tirar dúvidas, né, dúvidas mais específicas, né, no uso dos Chromebooks, né. Quando nós pensamos aí nessa formação, na verdade, foi feito um levantamento junto às equipes diretivas, né? E eu acredito que porque foi distribuído os Chromebooks no início do ano, aí pintou mais essa questão aí, essa dúvida em relação a esse uso, tá? Então, na verdade, o uso dos Chromebooks, ele foi pensado mais na questão com o aluno também, né? Nós vamos estar vendo isso aí. Tá joia? Mas já deixo aí à disposição, né? Quem precisar pode estar agendando aí lá uma visita conosco e aí a gente tira dúvidas mais precisas e pessoalmente. Ok? Não, Carolina, quem faz pode fazer só no horário, né? Não precisa, mesmo quem dobra faz só no horário. Ok? Gente, ao final do curso, nossa exposição aqui, nós vamos estar disponibilizando, né, um link onde você vai fazer um teste, né, e esse teste também, nesse link, ao finalizar e enviar, né, fica registrado lá a sua presença. Aí, logo após, né, no final de semana, né, finalizar todas as formações, nós vamos estar emitindo os certificados. De antemão, já aviso que esse material vai estar disponível no site Educasa a partir da próxima semana também, né? Então ele vai estar visível para consulta, tá bom? E também não posso perder a oportunidade de fazer a propaganda do site Educasa, né? Nós, com pouco tempo de uso de disponível, né, na rede, nós já temos mais de 11 mil acessos, né? Nós já temos um ranking aí das escolas que mais acessaram o site Educasa. A Samila pode colocar o link do site aí no chat. A Samila está aí comigo, me ajudando aí, gerenciando o chat aí nessa manhã. Ok? Então, esse material, eu já deixo aí avisado que vai estar disponível a partir da próxima semana no site para consulta, porque é um material extenso. Na verdade, aqui a gente não tem como esgotar as funções do Chromebook, mas vamos deixar esse material aí como um pequeno manual para vocês estarem consultando a partir da próxima semana. Gente, essa formação de hoje, ela é mais voltada para a parte técnica do Chromebook. Nós não vamos trabalhar a questão das ferramentas do Google for Education, tá? Mas é importante você também conhecer a máquina que você está trabalhando com ela, vai trabalhar com os alunos. Né, mesmo que agora os professores estejam com os Chromebooks, mas futuramente essa máquina, né, esse dispositivo, esse console vai voltar para a mão dos alunos, tá bom? Que não seja esse, mas que seja um novo adquirido pela prefeitura. De qualquer maneira, não é um processo que vai voltar, né? A questão da informatização dessas novas ferramentas, na verdade, é uma questão de progressão, né? A tendência é a gente aumentar o uso. E aí, então, o uso dessas ferramentas, né? Já foi dado curso a respeito disso, né? Das ferramentas do Google for Education.
E possivelmente, né, mais para frente, quando tiver condições de ter encontros presenciais, aí acredito que dá para a gente poder fazer aí uma formação relacionada a isso, né, ao uso das ferramentas. Né? Longe de ser o que o Wellington mais a Marcele fizeram, né, da GetEdu, mas, de qualquer maneira, pelo menos uma revisão, né, básica dessas ferramentas. João, então, na verdade, hoje nós vamos trabalhar a máquina, o console, o dispositivo, tá bom? E algumas dicas aí de como tá usando da melhor forma os Chromebooks aí na prática pedagógica, ok? A nossa formação ela tem três partes. Então, nós vamos primeiro conhecer o Chromebook, né? A parte física dele. Depois, nós vamos trabalhar algumas coisas. Alguns atalhos, uma forma de como utilizar o Chromebook e depois algumas perguntas mais frequentes, né, que recaem aí nas escolas relacionadas ao uso do Chromebook ou do Chromebook em si. Tá joia? Então vamos lá. Conhecendo o Chromebook, então a primeira parte. O que é um Chromebook? Os Chromebooks são um novo tipo de computador projetado para ajudar você a realizar tarefas de modo mais rápido e fácil, né? Eles executam um sistema, né, chamado Chrome OS, então não é o Windows, não é Linux, né? É um sistema operacional baseado no navegador, então por isso chamado de Chrome OS, ok? E que toda a sua navegação ela se dá na nuvem, tá? Então não tem nenhum tipo de armazenamento. Ok? Qual a diferença entre o Chromebook e os outros laptops? Né? Primeiro, que ele vem com um sistema operacional leve, que é o Chrome OS. Então, automaticamente, ele não precisa de um sistema robusto de memória, de HD, de um processador. Né? Como ele roda só em nuvem, ele vai precisar da internet. Os nossos Chromebooks, esse da Ace, da Multilaser, que é o que a prefeitura adquiriu, ele só funciona com internet. Ou outros Chromebooks, né, de outras marcas, e dependendo também do gerenciamento que ocorre nessas marcas, eles podem trabalhar offline, mas o nosso Chromebook da Multilaser funciona só online. Ok? Outra diferença que ele já entre o Chromebook e os outros notebooks normais, né, ou os outros laptops, é que ele já inicia direto no browser, que é o navegador, né? É preciso ter uma conta do Google, né? Já que é um aparelho do Google, e, portanto, precisa de uma conta específica do Google. Nesse nosso Chromebook, que é gerenciado, né? Nós vamos ver essa questão aí, precisa de uma conta institucional para poder estar fazendo login. Né, nós vamos ensinar depois como inserir uma outra conta, mas para poder acessar inicialmente o Chromebook, precisa ter essa conta institucional. Né, como já disse, só funciona se estiver conectado na internet, né, e aí você vai poder utilizar as ferramentas do Google for Education, né, o Classroom, o Drive, né, o Planilhas, o Docs, apresentações, o Meet e outras ferramentas, né? Como eu disse, nós não vamos trabalhar esses aplicativos do Google, mas nós vamos trabalhar o Chromebook. Ok? Os Chromebooks são leves, super leves, têm uma boa autonomia. Gente, o Chromebook, ele foi pensado para a escola. Ele pode ser usado, né, particularmente em casa para outras coisas, mas o Chromebook ele foi pensado para a escola. E aí eu posso te mostrar algumas características que o tornam assim bem prático para o uso na escola. Primeiro, ele inicializa muito rápido, né? Você está vendo aí 8 segundos. Tem Chromebook que no máximo até 10 segundos ele já deu boot, já está ali na tela inicial para você poder fazer o seu login. Fez login, automaticamente o Chromebook está disponível para uso. Então, rápido, você vê que foi pensado para a sala de aula. Imaginou como você vai ligando os computadores numa sala de informática, né, aquelas antigas salas de informática, quantos minutos que se gasta? Aí o aluno chega, ele tem que ligar, ele faz login, ou até que a máquina inicializa. E se der algum problema, aquela máquina não liga, aí você tem que colocar dois, três alunos numa mesma mesa. Então, o Chromebook foi pensado para a sala de aula. Segundo, ele é um
é um dispositivo, é um console durável. Você pega nele aí, você percebe que ele é um componente robusto. Ele não é uma coisa frágil, você pega como se tivesse assim, ah, vai quebrar na minha mão. Não, ele é um componente robusto. Tá? Terceiro, ele é um console que pode ser compartilhado com todos os alunos. Olha a vantagem. Né? Por exemplo, computadores normais, quando você acessa na escola, fica um registro seu lá, né? É um download que você fez, uma imagem que você acessou, algum arquivo que você criou, uma pasta que você criou. O Chromebook não. Vários alunos podem utilizar, inclusive o professor, o mesmo Chromebook que o aluno utiliza, que é o que nós estamos utilizando agora, é o mesmo que o aluno utiliza. Tá? E não fica nenhum resquício, porque, na verdade, cada um vai entrar com sua conta, o aluno vai entrar com a dele, o professor vai entrar com a dele, e a única coisa que vai diferenciar são as permissões, o que que o aluno pode acessar e o que que o professor pode acessar. Então, o gerenciador de TI, né, o responsável para poder gerenciar os Chromebooks na rede, é ele que vai estabelecer, o aluno pode fazer isso, pode acessar isso, o professor pode fazer e acessar isso. Então, as permissões são diferentes. Então, o Chromebook é um console versátil, uma máquina versátil, ele pode tanto ser usado pelos alunos quanto pelos professores. E vários alunos ao mesmo tempo, ou seja, você terminou na turma, ah, vamos colocar lá na 8A, agora vai vir a 9B, e aí entrou, todos os alunos vão acessar, fazer o login e vão utilizar a mesma máquina o dia inteiro, né? Então, o Chromebook foi utilizado, foi pensado para poder ser usado em sala de aula, ok? Continuando. Chromebook, né, outra diferença é que ele não tem HD. Ele não tem unidade ótica, né? Ele não tem gravador de CD ou de DVD, tá? Então, esse Chromebook nosso aqui, ele tem apenas 16 GB de memória, né? Então, por quê? Porque todo o armazenamento dele é feito em nuvem, é focado na nuvem. Então, nós trabalhamos online, né? Então, toda a circulação de informações é feito de forma online na nuvem. Ok? Então, o nosso Chromebook é um modelo Multilaser M11C, ok? Então, existem vários outros modelos, inclusive tem modelos de Chromebook atualmente que você pode usar até mesmo aplicativos do Android, então ele é compatível com Android, então você vai ter ferramentas do Google for Education, ferramentas online, né? E vai poder acessar também aplicativos do Android, já tem Chromebooks com essa função, ok? O processador é um Intel Celeron, né? Intel a marca N3060 é um processador fraco, mas na verdade ele não precisa, como eu disse anteriormente, de um processador robusto, uma vez que ele roda tudo online, tá? Aplicativos online. Você tem, por exemplo, quando você vai comprar, um engenheiro vai comprar um computador, um notebook para poder fazer suas, o arquiteto, o engenheiro fazer suas plantas. Aí ele quer rodar o Photoshop, ou ele quer rodar um outro aplicativo pesado lá. Aí precisa de uma máquina boa, com processador bom, com placa gráfica dedicada, tudo mais. Aqui não. Como tudo roda online, o processador não precisa ser o top de linha. Ele roda o sistema operacional Chrome OS, né? O nosso especificamente, ele tem teclado totalmente brasileiro, né? Vem com a tecla cedilha, os acentos, né? Então é teclado ABNT2. Se o seu teclado estiver com problema, você pode lá embaixo na barra de acesso rápido, onde fica aí a bateria, as horas, né, o sinal de internet, e vai ter a opção do teclado, ele pode estar em inglês, e aí você pode fazer a troca para o português, ok? A capacidade dele é só 16 GB. Hoje já tem Chromebook com dobro de capacidade, 32 GB. De qualquer maneira, ainda é pouco, né? Nós temos celulares hoje com capacidade de armazenamento muito maiores que essa, né? E não precisa de uma HD, uma vez que todo o processo, todo o trabalho é feito online, feito na nuvem. Ele tem 2 GB de RAM. Né? Outros Chromebooks mais novos já têm 4 GB, mas a tela é 11,6 polegadas, porque quando o Google pensou no Chromebook, ele estabeleceu um padrão para as marcas, né? Multilaser, Acer, Samsung. Olha, eu quero uma máquina
pequena, portátil, durável, para as escolas, para aluno acessar, para ele manusear. Então, tem que ter uma bateria boa, porque não pode ficar o computador plugado na tomada de duas em duas horas. Então, eu preciso de uma máquina que dura aí no mínimo 8 horas. Então, ele estabeleceu um padrão mínimo. E as marcas pegaram e basearam no sistema Chrome OS. Pegaram essas características e criaram os seus Chromebooks. Ok? É, olhando para a parte frontal aí do seu Chromebook, né, você tem a câmera. Quando ela está ligada, ela acende uma luzinha azul. Você tem a tela LCD. Você tem o botão de power, né, de ligar aí no teclado. Você tem o teclado, que nós já falamos que é o ABNT2. E o touchpad, né, que faz a função do mouse. Mas depois nós vamos estar vendo aí algumas funções do touchpad. Nas laterais, né, você tem aí o botão das luzes de LED. Na verdade, aí ele acende de acordo com... Se ele estiver carregando, ele fica vermelho ou com bateria fraca. E se ele estiver carregado, ele vai ficar verde. Você tem a entrada DC, que é onde vai conectar aí o carregador, né, a fonte. Você tem uma entrada HDMI, que é muito importante, né? É a entrada que você vai conectar aí com o datashow, com a televisão. Essa entrada, ela não é só de imagem, ela é uma entrada de áudio. Então, quando você conecta o cabo, o áudio que sairia do Chromebook vai para o destino, né? Se for um datashow que tenha som, vai sair o som no datashow. Se você tiver conectado na televisão, ele vai sair o som na televisão. Então, o HDMI, né, é uma conexão de alta definição. Você tem aí um leitor de cartão micro SD. Esse leitor é um cartão também de celular. É o mesmo cartão que é utilizado no celular, né? O micro SD, o SD card. Aí você pode ter aí arquivos nesse HD, nesse micro SD. Você pode ter provas, você pode ter apresentações, arquivos diversos. Você pode inserir e o Chromebook vai fazer a leitura. Você tem a saída de áudio, né, onde você conecta aí o fone, caixinha de som, né? O Chromebook aceita a caixa de som e fone Bluetooth, né? Ele tem conexão Bluetooth, né? Conexão sem fio. Na outra lateral, você vai ter duas entradas USB, né? Você pode conectar pendrive, você pode conectar o teclado. Ah, o teclado do Chromebook é muito pequeno para me digitar a prova. Não, então, você conecta aí um teclado grandão, né, e vai fazer suas provas, fazer o seu trabalho, tá? Quero conectar um pendrive para acessar minhas provas, também pode, né? Então, tem duas portas USB aí que você pode estar utilizando. Na parte de trás dele, você vai ter duas saídas de som, né, dois alto-falantes e a bateria. A gente recomenda que você não coloque, né, o Chromebook sobre superfícies de pano, né, almofadas, cama. Então, por quê? Porque além de abafar o som, vai esquentar a bateria. Importante, é bom, recomendo, né, utilizar superfícies rígidas para poder colocar o Chromebook, para ele poder fazer a função, para ele, o cooler, fazer a função de resfriamento da bateria. Ok? O teclado, né? Nós encontramos aí um teclado diferenciado. Ele não é o mesmo teclado que a gente encontra nos notebooks normais, nos laptops normais, ou mesmo no teclado de computador de mesa, né? Então, é um teclado com teclas especiais, teclas dedicadas para algumas funções, né? Nós temos 12 teclas diferenciadas aí, ok? Nós vamos ver a função de cada uma delas aí, e nós vamos estar utilizando aqui, eu estou com o meu Chromebook, nós vamos estar fazendo uns testes aí. Se, possivelmente, se você estiver na escola, você vai estar usando o Chromebook para poder fazer isso. Então, nós temos aí as teclas de avançar a página ou de voltar a página, né? Elas estão no teclado lá em cima, são as primeiras teclas. Ó, vou voltar aqui, a ordem delas aí, ó. Ok? Então, você tem a tecla de adiantar a página, voltar a página. É a mesma que tem no navegador. A mesma que tem no navegador. Rapidinho aqui, só para a gente poder mostrar aí. É essa tecla que fica aqui em cima. Só que ela tem também no teclado. Ok?
Você tem aí recarregar página, né? Eu e o Marco Abreu, nós apelidamos essa tecla aí do símbolo da Skol, né? Redondinha, que recarrega a página. Toda vez que você estiver navegando na internet e a página estiver demorando para carregar, você clica nessa tecla aí. Ou então, se você. Ah, eu te enviei e-mail, o professor te enviou e-mail, ou. O coordenador te enviou um e-mail e aí o e-mail não chegou. Aí você tecla nessa, você aperta essa tecla aí e automaticamente o seu e-mail vai recarregar e aí possivelmente vai aparecer o e-mail que você recebeu. Ele tem a função do F5 nos teclados normais. Você tem fazer a página ocupar a tela inteira, né? Vamos voltar aqui no meu aqui rapidamente. Ó, vou apertar o meu aqui, ó. Olha lá, ó. Aí apareceu a tela do site Patinga, tudo, um tamanho grande. Isso é muito importante quando você quiser fazer um print da tela, né? Aí eu quero fazer um print da tela de um documento, de uma imagem que você vai colocar numa prova, né? Voltou para a imagem normal, só clicar nele de novo, que ele volta ao padrão normal. Ok? Você tem aí mostrar todas as janelas abertas, né? Então ele vai fazer aí, né? Vai te mostrar todos os aplicativos que estejam abertos, o meu que está com dois, ó. Aí vai aparecer os dois na tela. Eu estou com a tela do site Patinga aberto e estou com as configurações do Chromebook aberto, né? Você pode fechar por aqui mesmo, né? Se quiser. A quantidade de aplicativos ou de telas que tiver aberto vai aparecer para você aqui. Ele vai ajustar o tamanho certinho aqui para você visualizar. Apertou de novo, ele volta ao tamanho normal. Ok? E aí as outras teclas são mais simples e bem óbvias, né? Diminuir o brilho, aumentar o brilho, mutar o som, né? Desativar o som, diminuir o volume, aumentar o volume. Né? São teclas, né, que outros notebooks também têm, né? Por exemplo, o meu aqui tem de aumentar, diminuir o volume, aumentar, diminuir o brilho e também de cortar o som. Mas essa tecla aí, ó, de pesquisa, né? Mostrar os seus apps e pesquisar na web. Os outros computadores não têm. E essa tecla é muito importante, tá? Porque ela não busca só seus interesses na internet, mas ela pesquisa aplicativos também na web. Ok? Vamos ver aí algumas funções do touch, né? Funções do touchpad, né? E aí a gente vai voltar depois a. Depois vai ter uma parte só sobre a questão do touchpad e aí a gente vai mostrar algumas funções que ele tem. Aí está a fonte de energia do Chromebook, né? Ele tem uma saída de 19 volts, 2,1 amperes. Se porventura você que está aí sob a tutela de um Chromebook, né? Você assinou um termo, um compromisso de cuidar do Chromebook, se danificar, essa aí é a especificação que você tem que comprar outro, né? A gente recomenda comprar o original da Multilaser. Porque os paralelos podem danificar o Chromebook. Ok? Os Chromebooks, olha aí quando eu falei que o Chromebook foi pensado para a sala de aula. Os Chromebooks são recarregados nesse gabinete de recarga. Olha aí, o nosso gabinete específico tem 40 baias de recarga, ele consegue recarregar 40 Chromebooks ao mesmo tempo. Você imaginou se você não tivesse esse carregador, esse gabinete de recarga, se tivesse que carregar os Chromebooks na mão para a sala de aula, para trabalhar com os alunos? Então, o Chromebook foi pensado para a sala de aula, para agilizar, né? E aí você tem essa baia de recarga, desculpa, esse gabinete de recarga, e ele recarrega ao mesmo tempo os Chromebooks, né? Ele vem com a rodinha para poder fazer a locomoção de sala para sala. Eu utilizei muito carrinho. Quem trabalhou comigo, eu utilizei bastante, viu que eu utilizava bastante o carrinho, né? E assim, ele é muito prático. Ele tem tomada em cima dele aqui. Ele tem três tomadas aqui onde a gente conecta a internet. E aí, assim, né? Ele tem um pano aqui em cima para poder não arranhar os Chromebooks. A gente coloca o Chromebook aqui para o aluno recolher, né? Ele vem com a chavinha aqui para poder fechar, né? Para poder manter a segurança, atrás vai as fontes de energia de todos eles. Então, assim, pensando na agilidade, na locomoção, na praticidade dos Chromebooks, né, foi pensar também no gabinete
para poder estar transportando de sala em sala. Dentro desse gabinete, né, vai aí as peças que vão conectar o seu Chromebook na internet. Então, vamos estabelecer aqui um protocolo de como fazer isso na sala de aula, para você não ficar perdido, né, na hora de entrar na sala de aula. O que, que eu faço? Eu entrego o Chromebook primeiro? Como é que é? Eu ligo primeiro? Né? Então, vamos estabelecer um protocolo aí para poder facilitar isso para a gente. Primeira coisa é conferir se o carrinho estava carregando os Chromebooks. Né? Então, ver se os Chromebooks estão todos carregados, porque se você não verificar isso com antecedência, você vai chegar na sala e você vai usar o Chromebook com 40 minutos, 50 minutos, ou nem usar, e aí todo o seu planejamento foi por água abaixo. Então, a primeira coisa que tem que fazer é verificar se todos os Chromebooks estão carregados. Feito isso, você vai tirar, então, de dentro do Chromebook, dentro do carrinho, dentro do gabinete, o roteador, vai conectar ele na energia, né? Aqui ele vai com a fonte dele, você vai conectar em cima do gabinete, igual eu disse para você, o gabinete tem uma tomada de energia. Então, você vai tirar o roteador, vai conectar ele na energia, vai pegar o cabo azul lá, que está dentro do gabinete também, chamado cabo RJ45, vai conectar na primeira porta aqui do roteador e vai conectar numa tomada que foram colocadas na sala, chamada de tomadas lógicas. É uma entrada RJ45, ok? Feito isso, alguns segundos depois, a luzinha de WAN, né, que é a luzinha de internet, acendeu, então tem internet. Então, o próximo passo é, então, entregar os Chromebooks para os alunos, para eles fazerem o login, ok? Porque senão ele não entra naquela página inicial, se ele não tiver internet, ele não entra naquela página inicial para o aluno inserir o seu e-mail institucional. E aí vira, assim, uma confusão dentro da sala de aula. Ah, a pessoa está sem internet, ah, a pessoa está sem internet. Aí você fica nervoso, você fica agitado também, e aí vira um caos sua sala. Então, a primeira coisa, conferir os carrinhos se estão carregando e carregar os Chromebooks. Segundo, você vai ligar o roteador, né? Vai ligar ele na energia, depois vai ligar ele na rede lógica, vai acessar a internet. Feito isso, aí você vai entregar os Chromebooks para os alunos, para eles poderem fazer o login. Ok? Então, um protocolo para você não ficar perdido na hora de estar trabalhando com os Chromebooks na sala de aula. Tá bom? Aí, alguns cuidados básicos, tá, gente? Como limpar o seu Chromebook, né? É importante você desligar ele totalmente, tá? Desplugar tudo que tiver nele, pendrive, fone de ouvido, né? Não vou nem falar carregador, né? E aí, você fazer uma limpeza, né? Precisa limpar a tela, tem uma solução própria para isso. Não é qualquer produto, porque senão você pode danificar a tela LCD, tá? Aí tem um paninho de microfibra próprio para isso. Né? Não passar nenhum tipo de produto dessa marca, ele limpa vidro, não pode, você vai danificar a tela, detergente, álcool. Gente, na tela, não limpe com esses produtos a tela, ok? Nos demais, aí sim, ó, então no teclado, você pode usar um lenço umedecido, né? Ainda mais nesse período de pandemia, né? Se nós estivermos na sala de aula com aluno, quem tiver com sala de aula com aluno e for trabalhar o Chromebook, tem que ter algum material para poder higienizar os Chromebooks, por causa da troca de alunos e nessa questão da contaminação. Então, é importante ter aí um álcool isopropílico, 70%, aplicar no teclado. Tá bom? E esperar secar totalmente, né, o Chromebook para poder estar ligando ele aí. Né? Aí tem um tutorialzinho aí, né, de como tá fazendo a higienização do seu Chromebook. Não borrife, né, detergente, desinfetante, nada spray, porque pode vazar para dentro do teclado e aí danificar, né, a parte interna, tá bom? E aguardar quando tiver tudo seco para poder voltar a usar o Chromebook, tá bom? Porque aí, né, vai ligar na energia, se tiver líquido lá dentro, ele vai dar curto e vai danificar. Uma vez que você, no caso, para o professor que está com o Chromebook agora, se você danificar, você é responsável por ele. É, vamos cuidar bem do nosso Chromebook aí, né? Não adicione adesivos, tá bom? Manter ele longe de alimentos ou bebidas. Ao inserir o cabo de alimentação nele, inserir com cuidado, remover com cuidado. Gente, essa ponta dele aí,
específica. Se danificar, só serve aquele carregador, só serve aquela ponta, né? Então não é uma ponta padrão igual ou carregador padrão igual é de celular. Então assim, dá um trabalhinho. Por isso a importância do cuidado aí. E não expor ele a temperaturas extremas, né? Principalmente nesse calor de Patinga, deixar o Chromebook dentro do carro assando lá dentro, isso também pode danificar o Chromebook, tá? Não adultera a etiqueta que está debaixo do seu Chromebook, né? É com essa etiqueta que a prefeitura tem aí os dados dele, a localização, qual escola que ele estava, né? Para que ele foi emprestado. Quando você assinou o termo de compromisso, você teve que anotar os dados dessa etiqueta. Então, não remova essa etiqueta. Bom, e aí, duas dicas importantes. Não abrir o Chromebook com uma mão só e não segurar ele pela tela. Entre a tela e o teclado do Chromebook, tem um cabo chamado cabo flat. Se você, no uso repetido de abrir com a mão só, você pode forçar esse cabo flat. Segurar ele com uma tela, com uma mão só, né, pela tela, também pode danificar esse cabo flat. E danificou ele, tem que abrir, tem que comprar outro. Não é fácil, é difícil de achar e é um trabalho, né? Então, importante aí a gente não fazer essas coisas, abrir com uma mão só, não abrir, abrir com as duas mãos, segurar o Chromebook com as duas mãos e não segurar aí pela tela, ok? A bateria, né? A bateria, como eu já havia dito, né? Falando a respeito que o Chromebook foi pensado para a sala de aula, então é uma bateria que dura muito, né? Os Chromebooks, esse nosso aí foi feito para durar entre 8 e 10 horas. Tem alguns Chromebooks da Acer que dura essas 12 horas que está aí, ok? Quando não estiver utilizando o Chromebook, desligar mesmo. Na transição das aulas, aí está falando para poder fechar. Eu não vejo nem necessidade de fechar, pode deixar ele aberto, é só o aluno fazer o logoff, né? Mas de qualquer maneira, é só ele clicar em sair, nós vamos ver essa questão de sair. Mas, todavia, vou para o recreio, então vamos para o recreio, né? Aí pode fechar a tampa, ok? É uma característica importante do Chromebook, você fechou ele. Se tiver programado para desligar ou fechar a tampa, na hora que você abre, é como se o computador tivesse saído da loja. Não tem nenhum dado armazenado, nada nele, que o remete para o usuário anterior. Né? Como se o dispositivo, como se o console tivesse saído da loja. E para poder aí conservar o uso da bateria, né? A vida útil da bateria, aliás, põe ele para carregar só quando estiver abaixo dos 20%. Né? Isso ajuda a prolongar a vida útil da bateria do Chromebook. Ok? Então, gente, essa primeira parte. Foi uma parte bem técnica mesmo, relacionado aí à questão do uso do Chromebook, da manutenção dele, conhecendo as partes físicas dele, tá bom? Agora nós vamos ver algumas funções do Chromebook, do teclado, touchpad, né, alguns recursos que o Chromebook tem, que até mesmo para você utilizar as ferramentas do Google for Education, né, os aplicativos do Google for Education. É importante você conhecer a máquina. Ok? A primeira coisa aí, ao iniciar o Chromebook, né? Ao iniciar o Chromebook, a primeira coisa que vai pedir para você é o seu e-mail institucional. Tá certo? Vamos diferenciar o que é institucional de pessoal. Todo e-mail pessoal, ele finaliza com @gmail.com. Então, esse seu e-mail pessoal. É com ele que você navega na internet para poder fazer compra, para poder jogar. Tá? Você pode ter um e-mail, né? Você pode ter login em outras lojas de aplicativos, tudo com esse e-mail pessoal. Mas o e-mail institucional, ele é um e-mail mais formal, né? O e-mail para nós que estamos na rede municipal de Patinga, é um e-mail que você faz a comunicação com seus coordenadores, com a equipe diretiva, entre professores, também com os alunos, né? Quando você cria a sala de aula virtual, né? O Classroom, é com ele que você vai criar a sua sala de aula virtual, também com o e-mail institucional dos alunos que eles vão acessar a sua sala de aula virtual. Então, é um e-mail seguro, né? Formal,
tá? Tem um domínio próprio, ele é gerenciado, tá? Então, ó, o padrão dele, nome, o ponto, o seu último sobrenome, @edu.patinga.mg.gov.br. E tem que digitar tudo. Tem que digitar tudo. Se você esquecer o BR, você não entra. Se você digitar ponto fora do lugar, não entra, tá? É, então, é importante ter atenção a isso aí. Se você esquecer sua senha também, você não entra, tá? Então, quem recebeu o seu e-mail institucional recentemente, tem que anotar a senha, né? Anotar no local específico para você ter sempre à mão quando for fazer acesso ao login, quando você acessar o seu e-mail institucional. Ele tem um espaço de armazenamento maior do que o pessoal, né? O pessoal, o limite dele é de 15 GB. O nosso aí tem um espaço um pouco maior, né? Para não dizer bem maior. Não é ilimitado, né? Mas é maior do que o pessoal, ok? É um e-mail que transmite credibilidade e profissionalismo, né? O Estado, por exemplo, criou também o seu e-mail institucional, né, para os professores acessarem as salas de aulas virtuais que hoje o Estado já criou, tá? É, e mesmo, gente, que passe a pandemia, né, em nome de Jesus vai passar, mas essa questão do uso da tecnologia na sala de aula, na escola, isso não vai regredir, não. Só vai progredir. Então, assim, se você tem alguma dificuldade no uso da informática, no uso das tecnologias, tem que fazer uma reciclagem aí, né, para poder estar acompanhando. Até porque os seus alunos acompanham, tá? Os seus alunos acompanham. Quem trabalhou com o Chromebook na sala de aula, teve a oportunidade de trabalhar, sabe que o aluno na frente do Chromebook, até a disciplina da sala melhora. Até a disciplina da sala melhora. Tá? O aluno tem mais interesse, você trabalha com ele. E assim, não precisa ser algo grandioso, não. Você faz uma coisa simples. Mas só de você estar usando um equipamento tecnológico que é algo mais próximo dos nossos alunos, já faz a diferença. Tá? Então, essa questão aí de tecnologias não é algo que vai voltar. Né? É algo que vai progredir. E o nosso e-mail institucional possui gerenciamento de dados. Né? Então, nós temos um técnico de TI na rede municipal que faz gerenciamento. Isso aí é outra coisa que torna o Chromebook algo voltado para a escola. É, você está na sala de informática e o computador não ligou. Ou o computador não ligou, ligou e ficou com a tela preta. Aí o computador ligou, mas não acessou o software que estava instalado no computador. Então, agora você pensa assim, ah, só na minha escola, só na minha sala? Mas a rede tem 47 escolas. Se tiver 47 salas de informática, e aí você multiplica isso por 20 computadores, você imaginou a quantidade de suporte técnico que vai gastar? Quantidade de profissional de TI que tem que ter para poder fazer a manutenção desses computadores? Então, pensando nisso, o Chromebook, ele foi pensado para a escola. Ele possui gerenciamento aí, esse tech aí pode ser um, pode ser dois para a rede inteira, entendeu? O Chromebook, ele economiza em 90%, isso é dados, viu? Isso aqui não é da minha cabeça, não. Em 90% a menos com suporte técnico, tá? 68% a menos de gasto com mão de obra para fazer manutenção e atualização. Ó, 61% a menos de gasto comparado a tablets e notebooks e computadores normais. Entendeu? Então, assim, e aí, quando a gente fala custo comparado a tablet e notebook, é o custo tanto de aquisição quanto o custo de manutenção. Entendeu? Então, até nesse gerenciamento aí, o Chromebook foi pensado. Tá bom? Conectando seu Chromebook, né? Então, ao ligá-lo, você vai conectar numa rede de Wi-Fi, né? Se você estiver em casa, você pode selecionar a rede de Wi-Fi da sua casa. Se estiver na escola, você vai acessar a rede da escola, tá? Se a rede de internet da sua escola não estiver boa, aí a equipe diretiva pode estar comprando mais roteadores, pode estar fazendo contrato de uma internet de maior velocidade. Hoje você tem internet aqui em Patinga com 300 mega de velocidade, entendeu? E aí, vamos samear
roteador dentro da escola. Né? Não é colocar um roteador só, não. Coloca lá, dependendo do tamanho da escola, 3, 4, 5 roteador para pegar a internet até nos muros da escola. Entendeu? O Chromebook tem que ser viável em qualquer espaço da escola. Tá? Então, você vai conectar, geralmente, as redes Wi-Fi da escola é ACP001, 002, e aí você vai conectar. Né? O Chromebook, gerenciado pela prefeitura, ele já vai fazer o login nessa rede Wi-Fi. Ok? Você aguarda a conexão. Se demorar, você pode clicar em voltar, né? E aí vai conectar, pode conectar, né? Uma dica, se estiver demorando. Ok? Aí, ó, clicar em voltar e aí fazer o processo novamente, pode agilizar. Você vai digitar e vai aparecer essa janela aí, você vai digitar o seu e-mail institucional, né? Nesse retângulo aí. Gente, para o aluno, o Chromebook já está programado aqui com a parte pós o arroba, ok? Mas para o professor, não. Então, ele tem que digitar, né, o e-mail institucional dele todo. Nome, sobrenome, @edu.patinho.mg.gov.br. Para o aluno, antes do edu tem, depois do arroba, @aluno.edu. Né? E já está aqui nesse retângulo. Para o professor, não. Tem que digitar tudo. Quem está com Chromebook faz esse processo todos os dias. Clica em próximo. Aí vai aparecer o espaço para a senha, você clica em próximo novamente, ok? E aí você entrou direto no Chromebook, ele já abre essa página aí programada, porque um técnico do TI, de TI, né? Ou seja, quem está gerenciando o Chromebook, já programou para ele abrir nessa página aí, ok? Vamos ver alguns componentes que estão nessa página inicial, aí nessa barra de navegação. Primeira coisa, né, essa barra de endereço, onde você digita os sites que você quer entrar. Você quer entrar no YouTube, você quer entrar no site de escola, você quer entrar no site do MEC, né? É aí nessa barra de navegação. Essa barra de navegação também tem outra função muito interessante, né? Nós chamamos de Omnibox, que é uma barra de busca, uma barra de pesquisa, né? E tem outras funções legais também. Vamos ver aqui. Ó, então, eu estou, né, no meu Chromebook. E aí, eu vou digitar direto lá em cima, navegador. Vamos colocar aqui, temperatura Ipatinga. É uma barra de pesquisa, é um Omnibox. Né? Então, nesse momento, estamos com 18 graus de temperatura. Né? Olha que interessante também, ó. Clicando, eu posso fazer um cálculo matemático. Ó. 3 vezes 30. E dou Enter. O vezes aí é asterisco, tá? Aí, ó, ele já me apareceu com a calculadora e já me deu o resultado, né? Ele pode, ele também faz a divisão. Então, vamos fazer o contrário. Então, 90, aí é a barra, né? Dividido por 3. E dou Enter. Aí, ó, ele já me faz, ele já me dá o resultado. Então, é um Omnibox, né? Ele faz toda a função de pesquisa, e tem outras funções bacanas aí, ok? São funções básicas, claro, né? Então, voltando aí. Outra coisa que tem aí é a barra de favoritos, né? São os sites mais acessados, aí você pode personalizar. E aí, gente, essa barra de favoritos só aparece quando você digita o seu e-mail institucional, né? Então, ela é personalizada. Você também tem outras coisas aí nessa barra, né? Você tem esse maisinho aí que é abrir guia, abrir uma nova guia, né? Você pode abrir quantas guias você quiser e quantas a internet suportar, né? Você tem aí o espaço aí, ó. Você tem outras funções aí de minimizar, restaurar, fechar, né? Aí nessa barra de navegação. Você tem aí o espaço das extensões, né? As extensões ficam aí, né? Todas na internet. Vamos ver essa questão das extensões aí. A extensão, deixa eu voltar aqui para a página principal, né? Vou voltar aqui na setinha. Deixa eu tirar aqui, vou voltar na setinha do teclado. Ó, vou voltar na setinha do teclado. Isso, voltamos aí. As extensões, gente, são aplicativos online que
tem vários recursos e extensões que podem ser usados dentro de próprios aplicativos do Google for Education. Então, você vai ter extensão que você pode usar no Google Docs, no Planilhas, no Apresentações, né? E extensões que têm funções próprias, né? Que são utilizadas independente de outros aplicativos do Google for Education. Então, você vai vir aqui embaixo, na bolinha, ó, clicou, setinha aqui para poder expandir o menu, Web Store. Web Store. Então, aqui você vai clicar e vai aparecer as extensões que você pode agregar no seu Chromebook, né? Aguardando aí. Você pode escolher funções. Tem funções lúdicas também, não é só de trabalho, não. Né? Extensões de jogos, ó, Google Translate para poder fazer tradução. Você tem para poder customizar. Você tem para poder criar avatar. Tá? Então, você tem vários tipos de extensão. Clicou numa extensão que você queira. Está carregando. Aí, ó. Você está vendo que a expressão não é nem instalar, né? É usar no Chromebook. Né? É usar no Chromebook, uma vez que todo o processo é feito de forma online. Ok? Então, essa é uma extensão. Eu uso o Loom, né? Eu já fiz alguns tutoriais, porque o Loom, ele grava a tela do seu computador. Então, fazer um tutorial bacaninha, eu utilizo o Loom para poder fazer. É uma extensão que o Google oferece. Ok? Se você tem aí na barra inferior, no canto direito, né, o acesso às configurações básicas, né, e vamos ver o que tem dentro dessas configurações básicas. Você tem o botão de sair. Gente, o botão de sair não é o botão de desligar. O botão de sair é o botão que o aluno sai da conta dele, que o professor sai da conta dele. É, como eu já disse anteriormente, várias pessoas podem usar o Chromebook. Então, não precisa desligar para poder sair. Basta clicar nessa tecla aí, e aí você vai sair da sua conta, não vai ficar nenhum resquício da sua navegação, o aluno vai ter acesso a nada seu, ou o aluno vai ter a nada acesso do colega, porque ele, para poder fazer o login novamente, ele vai precisar da própria senha e do próprio e-mail. Ok? Você tem um botão de ligar e desligar, desculpa, de desligar, né? Você tem um botão aí de bloquear a tela do Chromebook, né? Nós vamos mostrar um atalho para isso aí. Ah, eu preciso ir no banheiro. Ah, eu vou desligar o Chromebook? Não. É só clicar aí que para poder acessar o Chromebook, a pessoa vai ter que digitar a senha. Então, naquele momento, Chromebook, você não saiu do Chromebook, mas não tem como outra pessoa acessar. Só você mesmo, aí você digita a sua senha e volta ao seu trabalho normalmente. Você tem o 4, né, que mostra essa engrenagem, as configurações, aí as configurações gerais. Aí, para poder, né, baixar essa telinha das configurações básicas, é o 5. Depois, aí você tem Wi-Fi, né, as redes Wi-Fi disponíveis, e aí, informação importante, o Chromebook só conecta na rede Wi-Fi, ele não conecta na rede com cabo RJ45. Ele não tem essa entrada de cabo, ele só conecta via Wi-Fi. Você tem aí, né, o botão de ligar o Bluetooth. E aí, o Bluetooth, você pode conectar um teclado sem fio, você pode conectar um fone, você pode conectar uma caixa de som, né? Se você tiver, por exemplo, agora nós estamos em período de aula semipresencial, você quer conectar uma caixinha de som na sala de aula para poder ouvir o seu aluno, né, que está em casa, em aula remota, né? Nós vamos estar vendo isso aí. A captação de áudio do Chromebook é muito boa. Então, ele não precisa de um fone especificamente para o aluno te ouvir. Agora, mas para você ouvir o seu aluno, você pode precisar de uma caixinha de som, uma vez que o som do Chromebook é baixo, tá? E fazer essa interação com ele aí.
Depois eu vou te mostrar como pelo Meet. Você tem aí o botão de ligar e desligar as notificações. Vamos supor que você está na sala de aula virtual, Classroom, e aí você postou uma atividade, os seus alunos começaram a fazer comentários sobre as atividades, e naquele momento específico você não pode responder. Então você pode desativar essas notificações, senão toda hora vai chegar uma mensagenzinha para você de uma notificação de mensagem do seu aluno. Você tem a opção do modo noturno, né, que você pode escurecer a tela e aí diminui aquela incidência de luz azul, né, no seu rosto. E aí, né, isso é confortável tanto para o aluno quanto para o professor também. Você tem o botão de acessibilidade, nós vamos estar falando disso depois. Aqui é a opção do teclado, como eu disse para vocês, ó, que às vezes você não está conseguindo acessar o cedilha, o acento não está batendo com a tecla. Então, pode ser que ele esteja em inglês. Você clica nesse botão aqui e tem lá a opção do ABNT2, né? Brasil. Aí você faz a alteração e aí ele vai ficar correspondente ao teclado, que é totalmente brasileiro. Opção do volume, aumentar, diminuir, mutar, e o brilho da tela, que você pode aumentar e diminuir. A data, o status da bateria, né? Se está carregando, a porcentagem da bateria, e te mostrando aqui, te avisando que é um Chromebook gerenciado. Ok? O que é esse gerenciamento? Quem está gerando? O técnico de TI que está gerenciando esses Chromebooks, esse domínio Edu, o que ele pode ver? O que ele tem acesso, né? Ou não fiquei preocupado agora que ele está monitorando onde eu vou. Sim. Quem usou o dispositivo recentemente quando o gerenciador tem acesso? Então, os alunos, o professor, né, toda vez que você faz login no seu Chromebook, fica registrado lá, que você entrou com a sua conta que é gerenciada. As estatísticas do Chromebook, né, como está o uso da CPU, da memória RAM, e os endereços de rede, né, ou seja, onde você navegou, né, o gerenciador tem acesso. Ok? É um material de trabalho, então. Importante você ter o cuidado aí onde você está navegando. Acessando os aplicativos do Google for Education, né? Os aplicativos do Google. Então, tem uma barrinha de navegação lá em cima, né? Que você vai acessar os seus aplicativos. Então, vamos ver lá, ó, no meu Chromebook aqui. Então, eu vou abrir uma outra guia. Então, você tem aqui o meu e-mail, imagens, aqui o botãozinho, né? Nove bolinhas, né? Que a gente chama também de mosaico, né? O Google Apps. Quando você clica nele, aí vai aparecer para você os aplicativos do Google, tá? É o Google Apps. E eles também podem ser acessados, né, pela barra de endereço, né? Você pode digitar o nome do aplicativo .google.com, né? Agenda, você quer acessar a agenda, então agenda.google.com. Você quer acessar planilhas, então planilhas.google.com. Você também pode acessar direto na barra de navegação, ok? Agora, o bacana dos atalhos. Gente, eu vou mostrar aqui alguns atalhos, vou mostrar todos não, tá? Depois vou deixar aí um local, um tutorialzinho, um videozinho, para você acessar aí uma quantidade maior de atalhos no seu teclado. Tá bom? Aqui nós vamos fazer só alguns. O primeiro deles aí é fazer um print da tela, né? Que muitos utilizam para poder capturar imagens da tela, da internet, para poder inserir nas provas. Então, você vai apertar o Ctrl, e o multi-janelas, né? O mostrar janelas. Aí você consegue dar um print. Se você quiser fazer um teste aí, inclusive pode printar agora o YouTube, né? Que você está assistindo aí essa formação. Aí no canto inferior direito vai aparecer aí, ó, né? Inserir. Como é que é o nome? Página de transferência, né? Enviar para a página de transferência, se não me engano, é isso mesmo que aparece. Ok? Então, esse é um atalho aí muito utilizado para o professor que quer fazer o print da tela. Nos computadores normais, ele tem uma tecla dedicada para isso, né? O PRTSC, que é o Print Screen. Ok?
Fazer uma captura parcial da tela, né? O Shift Ctrl mostrar janelas, né? Aí você pode fazer um print parcial. Quer ver? Esse aqui ele é mais difícil, né? Tem que ter uma habilidade para fazer esse aqui maior. Deixa eu ver se eu consigo fazer no meu Chrome aqui. Pegar o site Patinga. Ctrl Shift. Aí vai ficar escuro. Aí você arrasta, ó. Olha lá, ó. Copiar para área de transferência. Aí você pode copiar, por exemplo, o Docs, né? Vou clicar aqui para voltar à cor normal. Você pode clicar com o Docs. Tem muita gente que usa o recurso de fazer o print e enviar para o Paint, né? Com esse recurso aí, não. Você pode copiar só o que você quer, nem precisar jogar para o Paint, né? No caso do Chromebook, você não tem o Paint, só o online, né? Aí você pode já fazer, jogar direto no seu Google Docs, né? Na sua prova, na sua atividade, o que for. O Caps Lock, que é muito pedido, né? Já tive pessoas que mandando privado para mim, perguntando como que ativa o Caps Lock. Então, você vai digitar aí o Alt e a tecla de pesquisa, né? E aí você vai ter o Caps Lock. E aí vai vir uma mensagem do lado, no canto inferior direito, Caps Lock ativado. Aí digitou, aí clica em Alt, pesquisa novamente, aí vai aparecer a mensagem no canto inferior direito, Caps Lock desativado. Ok? Muito, muito pedido esse atalho aí também. A outra aí, né, aquela função que tinha nas configurações básicas, que é de bloquear a tela, né, você tem um atalho aí no seu teclado, que é o pesquisa L. E aí bloqueia o teclado. Se quiser aí fazer o teste, e aí ele vai pedir a senha. Né? Você bloqueia o teclado, vai pedir a senha para poder fazer o login. E aí eu vou deixar esse link aí, o material vai estar disponível no site Educasa na próxima semana. Vai ter um link aí com 20 atalhos super úteis para você estar conhecendo, né? Porque senão a gente ia ficar aqui um tempão só para poder mexer nos atalhos aí. Ok? Teclas com 2 ou 3 caracteres. Como acessar os caracteres especiais? Né? Então vamos pegar ali essa tecla 2. Você clicou na tecla, só na tecla 2, apareceu 2. Então, a primeira função. Você clicou no Shift e na tecla 2 apareceu arroba. Então, já segunda função. E para a terceira função, que lá na tecla 2 especificamente, é o 2 de potência. Né? Ou seja, o professor de matemática geralmente vai usar isso aí. Aí ele vai apertar o Alt GR. E o 2, aí vai aparecer o 2 de potência. Tá certo? Ó, então apertou só o 2, apareceu o 2 no Google Docs. Apertou o Shift e o 2, vai aparecer o arroba. Se processo é normal em outros computadores. Apertou o Alt GR, vai aparecer o 2 potência. Você percebe que a tecla 3 também tem caractere especial. O 4 tem, o 5 tem, o 6 tem. O que é a barra também aí, ó. Se observa, se apertar no Alt GR, vai aparecer a barra. Se apertar o Alt GR e apertar o W, é o ponto de interrogação. Se apertou o Alt GR, apertou a letra E, é a bolinha que aparece para você colocar segundo ano, terceiro ano, quarto ano. Vou colocar o grau, né? O professor de ciência quer colocar grau. Ah, 5 graus, 3 graus, 20 graus, 18 graus. Ok? Então, são teclas são caracteres especiais, são acessados também com teclas especiais. No caso, é Alt GR. Os gestos no touchpad, né? O primeiro gesto, que é o básico, é a navegação no touchpad, né? É a navegação no touchpad. Então, você clicou no touchpad aqui, né? Eu estou aqui no meu Chromebook, ó. Né? Só coloquei a mão, o dedo sobre o teclado, vai movimentar certinho. Ok? Para lá, para cá. Beleza. O segundo gesto. Clique para baixo na metade inferior do touchpad. Uma vez que o toque de clique estiver ativado por padrão,
você pode tocar rapidamente no touchpad para clicar, né? Você clicou numa letra. Vamos ver aqui se dá para me poder fazer aqui. Vou abrir um Google. Oh, desculpa. Vou abrir um Google Docs aqui. Isso, Google Docs. Isso, um documento. Aqui vai mostrar todos os meus docs. Eu quero um Google Docs mesmo. Isso. Vamos lá. Abre o Drive. Abre um docs aqui. Mais novo. A internet, viu, gente? Depende da internet. Como nós estamos fazendo transmissão aqui, então usa muita internet. Vamos. Isso, Google Docs. Ele faz a função, esse gesto aí do touchpad, ele faz a função do botão esquerdo do mouse, tá? Ele faz a função esquerda do mouse. Tá abrindo. Então, vamos digitar aqui. Educaso. Isso. Então, botão esquerdo. É como então? Eu cliquei, ó, e estou arrastando. Olha lá, selecionou. Ok? Botão esquerdo do mouse. Aí dou clique, né? Eu faço o que eu quiser com ele aqui. Beleza? Então, essa é a função aí, esse gesto aí. Opa, desculpa. Uma outra função, e essa aí é importantíssima, né? É o que faz a função do botão esquerdo do mouse. Tá? Também é muito solicitado esse daí. Um clique com os dois dedos no touchpad aparece as funções que estão disponíveis. Ó. Quero dicionário, não. Vamos lá. Vamos no site Patinga aqui. Aí, ó. Tá vendo? É o botão esquerdo do mouse. O clique com os dois dedos na tela. Faz a função de botão direito do mouse, que vai abrir as opções que você tem naquele arquivo, naquela página. Tá? Também com esses dois dedos é que você dá o zoom na tela. Ô, gente, aí pode estar embaçado, mas é só por causa da transmissão mesmo. Parece que a internet aí não está suportando, não, tá? Mas com os dois dedos você vai fazer um movimento de pinça no touchpad, ó. Ó. Para aumentar. Tá vendo? Tô só aumentando. Eu tô fazendo um movimento de pinça. Você vai fazer igual você faz no celular. Ó. Abrir. Para fechar, a mesma coisa, movimento de pinça, só que para dentro. Para dentro. Ó, viu aí? Você fez o movimento de pinça, ele diminuiu. Aí você faz o movimento para dentro, para abrir, para fechar. Tá? Também tem essa função no teclado, é bacana. Você aperta o Ctrl e o mais, você aumenta a tela.
Ó. Ctrl mais. Aumentou a tela. Ctrl menos. Vai diminuir a tela. Ó. Ó, eu tô só diminuindo. Olha como é que minha tela vai ficar pequenininha. Ó, como é que vai ficar pequenininho aí, ó. O site da cidade de Patinho. Aí, eu não tô conseguindo voltar pro padrão normal. Você vai apertar Ctrl zero. Aí ele volta pro normal. Então, você pode tanto fazer um movimento de pinça para abrir, igual você faz no celular. Movimento de pinça ou invertido para poder fechar. Tudo no touchpad. Ctrl mais aumenta. Ctrl menos diminui. E Ctrl zero volta para o padrão. Ok? Muito bacana esse recurso aí do touchpad. Beleza? Aí, ó. Outra função aí é o arrastar e soltar, né? Você não tem um mouse, eu estou no ambiente que não tem um mouse e eu estou com um arquivo aqui, eu quero jogar ele para a pasta. Então, você clica com um dedo sobre o arquivo e com o outro você arrasta para a pasta e solta, né? Deixa eu ver aqui se o meu documento aqui foi para o Drive, não é que eu criei. Ó, eu tenho um screenshot aqui que nós fizemos aqui, ó. Cliquei com um dedo sobre ele. Aí eu quero jogar para qualquer pasta. Eu estou arrastando com outro dedo, ó. Eu estou arrastando com outro dedo. Aí, ó. Aí vai me perguntar se eu quero realmente mover. Não, eu não quero mover, porque é só um exemplo, então eu vou cancelar. Ok? É outra função. E também, gente, para poder fechar essa parte do touchpad aí, você tem a questão de rolar a barra de navegação com dois dedos. Você rola para cima ou para baixo com os dois dedos no touchpad, né? Esse é muito importante, ele faz a função da bolinha do mouse, né? O scroll lock. Scroll, aliás, desculpa. O scroll do mouse, que é a bolinha, né? Aí com dois dedos, tanto para cima quanto para baixo. Com dois dedos no touchpad, você faz essa navegação. Ok? Ó. Estou usando dois dedos no teclado, ó. Estou movimentando o site, ó. Os dois dedos no teclado, ó. Beleza? Alguns recursos importantes aí para você utilizar bem o seu Chromebook, mesmo sem o mouse. Tá joia? Aí vai ficar um videozinho, né? Como eu disse, esse material vai estar disponível no site a partir de semana que vem, com um videozinho curtinho, né? Se não me engano, tem 8 minutos esse vídeo. Ele é em inglês, como boa parte do material do Chromebook é em inglês. Então, aí na hora que você clicar nele, você vai ativar as legendas, né? Clicar nessa engrenagenzinha aí e tem a opção do português. E aí vai fazer uma legenda em português bacana, dá para você acompanhar. Tá joia? Nós não vamos ver isso, não. A gente já falou que todo o armazenamento do Chromebook é em nuvem, então esses dados ficam armazenados em centrais, em data centers, né? Onde fica arquivado aí os nossos arquivos, as nossas imagens, nossas fotos, o que você jogar dentro do seu drive vai ficar nessa nuvem, então. Essa circulação de informações ela vai todo para os data centers, ok? Porque é o seguinte, a navegação na internet, esse armazenamento, esse trânsito de informações na nuvem é muito mais seguro que se tivesse no pendrive, no HD, né? Porque, como eu já disse, o Chromebook foi pensado para a sala de aula, ainda não se tem notícia de vírus para Chromebook. Olha a informação importante aí. Não tem notícia de vírus para Chromebook. Todo mundo preocupado com, meu celular foi clonado. Meu computador tem vírus. Pendrive que eu conectei no meu computador tem vírus. O Chromebook não tem. Ainda não se tem notícia de vírus para Chromebook. Tá? Então você vê que ele é mais seguro do que um computador normal, do que celular, do que tablet. Tá?
Com relação a essa questão de nuvem, é muito mais garantido do que um pendrive que pode queimar, pode danificar. Eu já vi professor chorar que perdeu vários arquivos num pendrive que queimou ou foi todo corrompido por vírus, entendeu? Então, eu já vi professor chorar, né? A gente fica, né, triste, chateado com isso, mas infelizmente, né, depois que perdeu, meu filho, já era. Então, a navegação em nuvem, o trânsito, né, dessas informações é muito melhor estar trabalhando em nuvem, e nós vamos ver algumas vantagens disso também, né? Você pode acessar as informações de qualquer lugar, com qualquer dispositivo que tenha acesso à internet, tablet, celular. Basta entrar com o seu login. É ter internet e entrar com o seu login, né? Vamos dar um exemplo prático disso aí. Você fez, no seu computador de casa, você fez uma apresentação no PowerPoint. E chegou na escola, nó, esqueci a apresentação, ou aí eu quero inserir um vídeo naquela apresentação, mas ele está na sua casa. Se você tivesse feito no Google apresentação, né, aquilo estaria disponível no seu Drive. Você poderia acessar de qualquer computador da escola, inserir o vídeo, utilizar com o aluno. Ah, tá, eu estou com o Chromebook aqui, vou levar o Chromebook para a sala. Você pode acessar aquela apresentação no Chromebook e está utilizando com os alunos. Então, essa movimentação, esse uso da nuvem, ele é muito mais prático. Ele é muito mais prático. E as informações, como eu disse, elas ficam seguras em data centers, né? Que tem, gente, aí uma segurança como mais do que prisão. Você imaginou a Google, a preocupação que ela tem, uma empresa de trilhões, a preocupação que a empresa tem com os dados dos seus usuários? E que se esses dados vazarem, a reputação ruim, péssima que ela vai adquirir, a credibilidade dela que vai cair, então, por isso, essa segurança extrema, né, junto aos data centers. Aí nós temos dois locais de data centers de informações do Google, né? Essas aí vocês estão conseguindo ver, mas existem data centers que ficam até submersos, né, em água, porque os locais são muito quentes, esse trânsito de informações, né, gera muita energia e muito calor. Então, alguns são até submersos. Esses aí, no caso, são bem refrigerados. Ok? A vantagem de trabalhar em nuvem: primeiro, o documento fica online, pode acessar de qualquer dispositivo, né? Para nós que estamos aí na rede municipal, nós estamos nesse momento de atividade híbrida, né? De remoto e presencial, os professores estão preenchendo, vocês estão preenchendo os roteiros. E aí, o coordenador lá da casa dele, lá da escola, ele cria o roteiro, faz a cópia e adiciona os professores, e cada um lança o seu conteúdo na sua tabela específica. O professor de português lança lá na sua tabela, o de história lança na sua tabela, o de ciência lança lá na sua tabela. Então, o documento fica online. E aí, todo mundo pode trabalhar ao mesmo tempo, né? O trabalho colaborativo. Tá certo? A segurança, porque ele fica armazenado na nuvem, né? Não tem vírus, não vai corromper. É compatível com qualquer aplicativo, não tem esse negócio de o meu não dá porque, por exemplo, igual do Word. Ah, o meu Word é antigo, é de 97, é de 2007, o meu é de 2011, né? E aí, assim, se você joga uma prova que foi feita no Office 2007 para um Office 2016, por exemplo, vai dar uma diferençazinha, né? Aí, nesse caso, no Google Docs não tem, né? Não tem essa questão aí de versões, né? São todos compatíveis. E essa questão aí de versões, aí de recuperar versões editadas. Ah, todo mundo entrou no roteiro lá e teve um professor que, por acidente, claro, ninguém imagina que isso vai acontecer de propósito, por acidente, ele deletou uma informação lá. Então, o coordenador pode ir lá no histórico de versões e voltar o documento àquela hora que o professor deletou algo sem querer. Então, tem essa possibilidade, que no Office não tem. Depois você fez, salvou, salvou errado ou certo, vai ficar daquele jeito. Tá joia? Então, a vantagem de trabalhar em nuvem. Os recursos de acessibilidade está aí, né? A primeira animação já mostra dois recursos, né? Que é o de zoom, que eu já expliquei, essa questão de zoom, aumentar e diminuir a tela.
E tem a questão de esmaecer a tela, né? De escurecer a tela, né? Para poder, para um aluno de baixa visão, né, não ter essa incidência de luz azul na sua, no seu rosto, né? Facilitar a visualização em sala de aula, tá certo? De prática, né? Desculpa, de rotina, de padrão, esse recurso de acessibilidade não vem ativado. Então, você tem que ativar ele aí. Você tem a opção de atalho, Alt Shift S, e aí você vai selecionar as configurações, depois em avançado, em acessibilidade, gerar recursos de acessibilidade, né? Tem uma imagem aqui para poder mostrar isso, tá bom? Então você foi em configurações, ó, configurações, acessibilidade. Ontem eu mexi no meu, o meu não estava ativado. Aí eu vim cá nesse botãozinho. Cliquei nele, aí ele ficou azul, ele fica cinza quando está desativado, e aí ele foi ativado, né? Depois que a acessibilidade estiver ativada, ele tem vários recursos, né? Vamos ver alguns recursos aqui, ó. Então, nós vamos em configurações básicas, aqui embaixo, ó. Embaixo. O meu agora está ativado. Tá embaçado aí para vocês. Eu tô vendo aqui que tá embaçado. Mas eu vou ler então alguns recursos que tem aqui já, ó, da acessibilidade. Teclado virtual, cliques automáticos, lupa de tela cheia, modo de alto contraste, tudo para aluno com alguma dificuldade, ó. O ditado, selecionar para ouvir. Tem o ChromeVox, gente. ChromeVox. Bacana demais esse recurso. Você pode selecionar parte da tela, né? O professor de Libras, né, que trabalha com cegos, ele pode ativar. Libras, não, desculpa. Professor que trabalha com cegos pode ativar esse recurso aí, ChromeVox. Ele pode selecionar parte do texto da tela e aí vai ter uma voz robotizada que vai fazer a leitura daquele texto para ele. Então, o ChromeVox é um recurso bacana aí de acessibilidade que o professor pode estar utilizando. Se você deixar o recurso ativado na tela toda, ele vai ler o texto da tela toda. Agora, se você não deixar, se você selecionar, eu quero só um parágrafo, né? Ele vai ler só um parágrafo para você. É uma voz robotizada, né? Mas, de qualquer maneira, já é um recurso para o aluno que é cego, né? Ele poder ter, uma equidade melhor. Então, você tem a conversão de texto em voz, exibição, teclado. Mouse, mouse, touchpad aí, áudio, tudo no recurso de acessibilidade para facilitar tá trabalhando com os alunos com algum tipo de deficiência. Tá joia? Gente, chegando na parte final aí, nós temos as perguntas mais frequentes, né? Eu acredito que uma delas, a mais utilizada, é como usar o seu Chromebook com o DataShow em uma TV na sala de aula. Né? Então, o Chromebook não tem entrada VGA, que é aquela entrada cheia de pininhos, aquele cabinho azul. Então, ele utiliza a entrada HDMI, como nós já falamos, tá certo? Você vai conectar esse cabo HDMI, uma ponta no Chromebook e a outra ponta no DataShow, ou na televisão. Algumas escolas têm televisão, ok? Por padrão, o seu Chromebook, né, vai reconhecer o DataShow ou a TV, tá? E aí ele vai até diminuir a tela, né, que nós chamamos de restaurar. Ele vai diminuir a tela. Na hora que você conecta, ele fica assim, ó. A tela diminui, ó. Por que que ele faz isso? Deixa eu fechar os documentos aqui. Por que que ele faz isso? Porque a intenção. A primeira coisa que ele reconhece é como se você fosse assim, estender a tela. Pegar a tela do seu Chromebook ser uma e a tela do seu DataShow ser outra, né? Então, a primeira coisa que ele faz, aqui não tá dando, não. Tá grande demais. Vou ver aqui. Não, aqui não está dando agora, não. Mas a primeira coisa que ele entende
É para você estender a tela. Mas o que nós queremos, o que nós gostamos é de espelhar a tela. E como que você vai espelhar a tela do Chromebook? Quando eu conectar um cabo HDMI, vai aparecer essa mensagem aqui embaixo, ó, espelhar a tela da sua TV. Aí você vai clicar nela, nessa caixinha de texto. Vai clicar nesse botãozinho aqui, vai selecionar esse quadradinho, espelhar a tela do seu display. Então, tudo que aparecer na tela do seu Chromebook vai aparecer na projeção do Data Show ou na outra televisão. Entendeu? Aí, ó, tela espelhada. Aí ele vai te informar que a tela está espelhada, né? Vai te mostrar um avisozinho aqui embaixo, né? Você saber que a tela está espelhada. Nos dias de hoje, no trabalho remoto, né? O que é interessante desse espelhamento de tela? Nós já falamos do áudio do microfone do Chromebook. Então, imagine a seguinte situação dentro da sala de aula. Você espelhou a sua tela do Chromebook no DataShow. Você espelhou a sua tela do Chromebook no DataShow. Você está online, né? Porque o Chromebook conecta online. E você está dando aula para os seus alunos, né? Você tem um Google Apresentações aí, você está dando uma aula expositiva. E aí você pode estar, através do Meet, está fazendo essa aula. Então, o aluno que está em casa, que tem acesso à internet, que tem acesso a algum dispositivo, computador, notebook, né? A gente sabe das limitações de alguns alunos, né? Aqui ninguém, né? Tem ninguém aqui lunático com relação a isso, né? A gente entende que alguns alunos têm limitação, mas aqueles alunos que têm computador, que têm notebook em casa, ou que têm um celular, que pode estar vendo isso, então você pode abrir um Meet, mandar o link para esses alunos na turma dele, ele vai acessar aquele Meet, e você vai fazer uma apresentação no seu Meet. Então, tudo que o seu aluno na sala de aula vai estar vendo na apresentação, o seu aluno em casa também vai estar tendo acesso. E ele vai ouvir, porque você pode falar sem o fone de ouvido, porque a captação de áudio do Chromebook é boa. Você pode estar dando a sua aula normalmente, mesmo que sentados, né? Nós estamos em período de revezamento, então você tem bem menos aluno na sala de aula, né? E aí você pode estar explicando para o seu aluno na sala de aula, gesticulando para ele, mostrando para ele, apontando para o quadro, e o seu aluno que está em casa. Já que você está com o Meet aberto e está fazendo a apresentação no Meet, ele vai estar vendo a mesma coisa com o aluno na sala de aula, vai estar ouvindo a mesma coisa. Ele pode interagir, porque tem um microfone, né? Ele pode interagir com você, fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida, né? Daí a importância de um componente conectado à internet, portátil, boa bateria, que tem esse recurso de espelhamento. Tá joia? Então, mais uma vez mostrando aí que o Chromebook foi realmente projetado para a escola. Você tem três formas de desligar o Chromebook. Primeiro, apertando o botão Power por 5 segundos no teclado, né? O segundo, se você apertar o botão Power por uns 2 segundos, vai aparecer essa caixinha aí, ó. E aí você clica em desligar. E também, né, no acesso rápido, né, nas configurações básicas, você tem aí o botão de desligar, ok? Você tem a tecla de sair, que é um vermelhão que tem embaixo. Mesmo você que é professor que está com ele ligado aí, você tem esse recurso. Se você sair, qualquer outra pessoa pode usar tranquilamente, né? Uma vez que, como a gente já disse, as permissões são diferentes, né? Quando você acessa com o seu login, você vai ter acesso ao seu Drive, você vai ter acesso aos seus documentos. Saiu. Né? A outra pessoa fez login, então a outra pessoa vai fazer o acesso ao drive dela, aos documentos dela, né? Não fica nenhum resquício da sua presença no Chromebook. Ok? Fechar a tampa, desliga ou sai? Depende. Se você tiver, né, habilitado essa função, ele vai fechar ou vai desligar. Ok? Então você vai lá em configurações, né? Aí você clica em energia. Então ela vai apresentar o status da bateria. Nós não temos acesso aqui quando está ocioso, né? Não, então, o gerenciador de TI não deixou essa opção para a gente, mas tem aqui a opção quando a tampa for fechada. Aí você tem aqui, você pode ativar ou desativar.
Se ficar muito tempo com ele fechado, mesmo sem isso aqui estar desativado, desculpa, mesmo com isso aqui estando desativado, ele vai desligar. Se ficar muito tempo com a tampa fechada. Se for pouco tempo, ah, eu vou ali no banheiro, ah, eu vou tomar um café, aí ele, na hora que você abrir, ele vai pedir a senha. Né? Vai pedir a senha. Mas se ficar muito tempo, aí ele vai desligar sim. Ok? Como alternar, né, a sua conta Google no Chromebook? Como utilizar outra conta Google no Chromebook? Que muita gente quer saber, posso utilizar minha senha, minha conta pessoal no Chromebook? Pode. Você vai logar com seu e-mail institucional. Isso aí é obrigatório nesse Chromebook gerenciado pela prefeitura, né? Mas depois de estar dentro dele, você pode adicionar uma conta, né? Uma conta pessoal. Então você vai lá em configurações. Ok? Você vai em configurações, aí você tem contas do Google, aí você vai clicar em adicionar conta. Aí você vai digitar a sua conta pessoal, né? Porque você quer adicionar, a conta institucional já está lá. O pessoal que trabalha no estado pode adicionar a conta do estado, né? Também. Você pode adicionar quantas contas você quiser, desde que ela seja do domínio Google, né? Ou seja, tem que ser um Gmail. Tem que ser um Gmail. Clicou seu e-mail pessoal, clica em próximo, vai digitar sua senha, clica em próximo também. Você vai clicar em concordar com os termos do Google, senão você não progride. E pronto. Aí você vai estar com as suas duas contas, suas três contas, suas quatro contas, né? Pode ter mais de um usuário, né? Ah, você pode ter o seu marido, a sua esposa, pode ter seu filho. Né? Desde que a conta do institucional esteja aí, você pode adicionar outras contas. Ok? Então, agora nós temos duas contas logadas. Você vai clicar no avatar novamente, o avatar, né? É essa bolinha aqui em cima. Se você tiver adicionado uma foto, vai aparecer sua foto. Se não tiver sua foto, vai aparecer só a letra do seu primeiro nome. E aí, quando você clica no avatar aqui, aí você pode fazer. Né, a alternância de contas. Você pode manter o seu e-mail institucional ou pode alternar para o seu e-mail pessoal. Ok? Aí, ó, e-mail pessoal. Então, pronto. Aí, agora, né, o e-mail pessoal, você vai acessar o seu Gmail pessoal, as suas ferramentas pessoais. Tá bom? Transmitido sua aula ao vivo pelo Meet, né? Nós já falamos aí como é que você vai fazer quando você conectar o DataShow, né? Tá, então, tem um videozinho mostrando essa dica importante aí. A quem devo contactar se não conseguir fazer o login no Chromebook? Então, você vai enviar um e-mail para suporte@edu.ipatinga.mg.gov.br. Ok? Isso aí é para redefinir senha, criação de e-mail institucional, tanto para professores e alunos, restringir ou liberar funções do Google for Education, tá? Então, é suporte@edu.ipatinga.mg.gov.br. Agora, se ter algum problema físico, né, ou conexão de internet no Chromebook, aí o e-mail é outro, secal@ipatinga.mg.gov.br, né, ou ligar para o número, né, para o CAL 3829-8114, ok? Relembrando, esse material vai ficar disponível na próxima semana no site Educasa, né? Então, para consulta, se tiver alguma dúvida, esse endereço eletrônico ou telefone vai estar disponível lá. Ok? Documentos e favoritos criados no Chromebook podem ser acessados em outros dispositivos? Gente, qualquer dispositivo que tiver acesso à internet, né? Você pode conectar, você pode acessar os seus documentos, né? Porque todos eles vão estar armazenados em nuvem. Já falamos isso. E sites perigosos ou inadequados são filtrados? O nosso Chromebook, como ele é gerenciado, ele tem um filtro muito bom, né? Não acessa algumas redes sociais, por exemplo, como o Facebook, mas ele acessa o YouTube. Tem muito professor que quer, né, escolher algum vídeo para os seus alunos, então ele acessa o YouTube, né? Ele tem áudio. Então, é importante isso aí, né? Ah, mas e os alunos? É, aí o que acontece, né? Para os alunos são restritos, principalmente quando eles logam com o e-mail deles, né? E identifica lá que é aluno, então a restrição deles ainda é um pouquinho maior. Mas, de qualquer maneira, é bom fazer um trabalho consciente com os alunos, de o que eles estão acessando na escola, na sala de aula,
E aí vai uma dica de quem usou muito Chromebook na sala de aula. Posicione os alunos de forma que as telas dos Chromebooks fiquem voltadas para você. Tá? Porque dessa forma você vai saber o que os alunos estão acessando. Se você deixar os alunos, né, livres lá, sem você estar vendo o que eles estão acessando na tela, aí realmente eles podem jogar, porque eles têm acesso, né, a jogos, né, que poderia ser pedagógico, mas estão usando de forma errada. Então, primeiro, essa questão de estruturar a sala de forma que os Chromebooks fiquem a tela voltados para vocês. Segundo, trabalho de conscientização dos alunos aí. Tá bom? Aí, gente, né, chegando agora na parte bem final mesmo, né, nós temos aí Chromebook fazendo aniversário este ano, 10 anos de Chromebook, criado em 2011, né, inclusive a Marcele e o Hélio fizeram uma live no início do ano, a Samira que está aí participou dessa live, né, sortearam o Chromebook nessa live aí. Então, a gente deixou um videozinho aí dessa live, deles falando do Chromebook, da importância deles, da utilização deles na sala de aula, né, de alguns aplicativos. Então, assim, um bate-papo bacana aí de 10 anos, né, do uso do Chromebook. Né? O pessoal da GetEdu aí sempre inovando aí. Ok? Gente, nós agradecemos, né, a presença de todos aí nessa formação. Esse material, o material foi produzido pela Senf, né, juntamente com o Departamento Pedagógico, né, uma iniciativa aí da Secretaria Municipal de Educação. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Como eu disse logo no início, pessoal que chegou depois, pode fazer aí, se ficou mais dúvidas, né, e quiser alguma assistência mais pessoal, pode estar agendando com o seu coordenador para poder estar indo lá no CEFOP e a gente faz ali um trabalho de instrução, né, de esclarecimento, para poder estar, para você estar utilizando o Chromebook com maior eficiência. Tá, joia? Fica aí, né, a nossa dica. Eu vou postar no chat aí, né, o link de confirmação de presença e do teste, tá, gente? Do teste. Para a certificação, ok? Espero que todos tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, pode estar perguntando no chat aí, tá bom? Se você espelhar também a câmera do seu celular para esse QR Code, também dá acesso ao formulário do teste e de confirmação de presença. Vamos ficar aqui mais alguns minutos. Se tiver alguma dúvida, pode estar colocando no chat aí que a gente vai estar respondendo, ok? O que não foi liberado, Orione? O teste? Espera aí. Acesse o gg.gg/curso-turma-7, que dá. Vou acessar o link aqui novamente para vocês. Gente, pode acessar agora que vai dar certo. Ok? Atualiza a página aí. Que vai dar certo agora.
formulário não estava aberto para receber a resposta, agora já está. Pode entrar aí que consegue. Ô, Luciano, é porque estava fechado o formulário. Pode acessar o gg.gg/curso-turma-7, que agora também dá. QR Code. É porque o formulário estava fechado. Pode entrar agora. Só atualizar a página, gente. Gente, para acessar, precisa do e-mail institucional, hein? Só lembrando. Conseguiu acessar, Miriam? Luiz, tem que acessar com e-mail institucional.
Gente, então eu vou encerrar a transmissão. Aí vocês concluam o teste aí. Semana que vem nós vamos emitir os certificados. Ok? O material, como eu disse, vai ficar disponível no site do CASA na próxima semana. Tá joia? Muito obrigado e tenha um bom dia aí. O link foi colocado na barra de mensagem? Não, foi colocado no chat aqui mesmo. Olha o link aí, ô Marisa. Ou então gg.gg/curso turma 7. Também dá. Ok? Gente, então, bom dia para todos e até a próxima.